Com uma história que teve início em 2005 no Piauí, a Serrana Distribuidora é hoje uma empresa consolidada que atua no setor agropecuário e de animais de estimação, trabalhando com a comercialização e distribuição de insumos, acessórios e medicamentos veterinários para a criação de grandes animais e pets, além de defensivos para a produção agrícola. Em todos os seus anos de atuação, Serrana sempre preservou a qualidade em sua estrutura externa e interna, além de possuir uma gestão financeira organizada e estar presente em 6 estados, contando com sede no Piauí, uma filial no Ceará, representantes capacitados no Maranhão, Pará, Rio Grande do Norte e Paraíba, além de atender ao cliente através de call center para orçamentos. A amplitude de sua atuação permite uma logística eficiente, não só pela rapidez na entrega dos produtos, mas também por possuir uma equipe de atendimento bem treinada. O seu compromisso com a qualidade vai além do bom atendimento e do fornecimento de excelentes produtos de marcas consolidadas no mercado. A Serrana, com o objetivo de agregar maior valor às relações intercomerciais, oferece apoio aos clientes lojistas na participação em feiras do setor, assim como no fornecimento de layouts diferenciados para a apresentação dos produtos, além de dar suporte técnico e treinamento para as equipes de atendimento nas lojas. E isso não é tudo. Com a visão ampla de que ninguém deve se excluir de sua responsabilidade com a sociedade, a Serrana Distribuidora faz a sua parte, apoiando, participando e patrocinando eventos, programas e feiras de proteção aos animais e inovação na saúde animal. Parceria é cooperar objetivando o bem. É oferecer o melhor de si em todas as suas relações. É ter a visão de que o compromisso com o trabalho bem feito faz toda a diferença e gera ainda mais parcerias. Serrana Distribuidora.